Aqui quem fala é o pintor. Hoje eu vim aqui para poder mostrar aqui, ó, serviço finalizado, né? Como vocês estão vendo. Já está tudo pronto aqui, já está até com os móveis. Se você for lá no vídeo anterior, talvez eu consigo e botar uma parte dele aí para mostrar como que era no começo, né? Como que estava essa casa aqui e como que ela está agora, né? Totalmente diferente, né? Deixa aí sua opinião, seu comentário, o que é que vocês acharam. A janela o rapaz mandou pintar, mas por mim eu tinha pintado uma cor melhor, né? Só que ele mandou pintar dessa cor aí mesmo, ficou desse jeito aí. Até porque é fazenda, ele mesmo disse que não quer um negócio muito chique, não. Aí aqui, ó, o banheiro. Está pronto. Aqui é a cozinha. Eu vou lá fora também para poder mostrar para vocês como é que ficou lá fora. A gente pintou o piso. Emaçamos todas as paredes e teto. E pintamos os pisos também. Olha. E todos os pisos foram pintados. Aqui é o quarto. Sala, né? As paredes foram pintadas de branco neve, o teto e algumas paredes foram pintadas de areia, como essa e aquela lá no final lá. A mesma cor que a gente pintou aqui a parte de fora. Foi pintada as paredes de areia, as colunas e os detalhes, né, da casa de branco. Branco neve. Deixa aí seu comentário aí, sua opinião. Aqui ainda falta ajeitar umas colunas aqui ainda. O restante já está tudo pintado já, ó. Oi pessoal, é isso aí. Eu vou encerrando aqui o vídeo. Deixe seu comentário aí, deixe seu like, compartilhe. Se você que não é inscrito, se inscreva, tá bom? Fique todos com Deus aí e até a próxima, se Deus quiser.